Salve, rapaziada, aqui é o Ryan Santos, direto do meu apartamento em Moscou. Quero pedir para você dar o like nesse canal, se inscrever e acompanhar essa saga que eu tô de pagar o aluguel desse apartamento aqui, que custa 1 milhão de rublos, com câmbio da rua por volta de 100 mil reais por mês. E eu vou pagar esses 100 mil reais apenas com o dinheiro do AdSense no YouTube e provar para você que dá para fazer 100 mil reais com o YouTube, com um canal pequeno, com as palavras-chave certas, com o tag certo, soltando o vídeo na hora certa, tema e os caramba, beleza? Então, cara, acompanha esse canal aqui, que no dia 1º de agosto a gente vai soltar um debriefing, uma aula, tá? Pra provar pra você que dá pra ganhar um dinheiro absurdo com o YouTube, ok? Cara, por que que eu fiquei tão bom em YouTube? Porque desde o dia 29 de setembro de 2019, vai fazer 3 anos que eu tenho problemas de contas no Instagram, tá ligado? E durante esse tempo todo, eu achava que realmente eu tinha feito algum crime, né, dentro da plataforma. Eu tinha violado alguma diretriz da plataforma. Gastamos aí algumas centenas de milhares de reais com advogados e, cara, eu não consegui voltar as contas. Já perdi 22 contas. Inclusive a conta verificada @Ryan, tá, que tinha 1,2 milhões, e a conta Ryan3, que tinha 2 milhões e meio de seguidores e um monte de famoso, um monte de gente relevante seguindo aquilo ali, tá? Por que que eu frisei que tinha um monte de famoso, um monte de gente relevante? Porque isso é um gatilho de autoridade, de prova social, ok? Então, para certos inimigos que eu tinha, atrapalhava ter tanta gente formadora de opinião, que carregava tanto público, que tinha a simpatia de tanta gente, jogadores de futebol, atletas, apresentadores, tipo, Gentili me seguia, Celso Portioli me seguia, Pedro Scubi, Douglas Silva, Zé Roberto, cara, uma galera gigantesca aí, com muito contexto, Marcos Mion, e a minha conta foi por água abaixo, ok? Ah, Ryan, que você falava muita merda, que você postava coisa... não. Eu descobri hoje que não foi por causa disso. Tá ligado? E houve uma resolução que saiu, acho que no sábado, com a Meta / Facebook. E, do nada, cara, as minhas 4 contas principais voltaram. Do nada... as minhas 4 contas principais voltaram. E assim, eu celebrei pra caralho. O Trombeta tava aqui em casa, eu fiquei muito feliz, porque, caramba. E como é que eu interpretei isso? Olha só, e eu quero que você leve isso pra uma lição de vida, tá? Quando você faz algo, tá, que está dentro do seu peito, que você tem medo, mas você vai lá e faz... 10 entre 10 vezes você vai ter uma recompensa daquilo ali. Tipo, alguma notícia boa vai cair do céu para mostrar para você que você tá no caminho certo, tá ligado? Esses dias aí eu decidi falar, botar a cara e, tipo, realmente seguir na minha missão de levantar a ambição, o conhecimento e a autoestima do jovem brasileiro. E com isso eu tinha que desvendar certos golpes e alertar a galera sobre o golpe da Blaze, sobre o golpe do Flávio Augusto da Silva. Tá ligado? Então, era algo que estava preso no meu peito. Eu queria falar, mas eu estava com medo. Quando eu superei esse medo, um monte de coisa boa começou a acontecer na minha vida. Ok? Ponto parágrafo. Como é que minhas contas voltaram assim do nada? Vou ler aqui. Post da Meta por Jéssica Romero, diretora jurídica da Meta no Brasil, 11/8/2022. Tomando medidas legais contra serviços de engajamento falso no Brasil. Esta semana, a Meta ajuizou 2 ações judiciais em São Paulo contra serviços que oferecem curtidas, seguidores e visualizações falsas no Instagram, uma prática conhecida como engajamento falso que viola nossos termos de uso. Pessoal,
isso aqui é um texto corporativo. Essas plataformas, esses serviços que oferecem curtidas, seguidores e visualizações falsas, sabe o que eles também oferecem? Adivinhou? Reportar falsos também. Derrubar contas. Porque como é que se derruba uma conta? Eles flodam a sua conta com bot, tá? Esses dias aí, meu sócio na Kobe, o André, ele tinha 4 mil seguidores. Hoje ele tem 50 mil. Porque tentaram sucessivamente derrubar as contas dele, da Rafa, de todo mundo que é da empresa. Inclusive a conta da Kobe. Não conseguiram derrubar a conta dele. Mas é assim que faz. Ele joga um monte de bot, tá? Seguidor falso. E aperta um botão, um script, que todos esses seguidores falsos, eles reportam a sua conta, tá? E aqueles seguidores falsos, sendo, se eu não me engano, acima de 20% ou acima de 10% do montante de seguidores, boom, a conta cai. Tá ligado? Era assim. E assim que eu perdi 22 contas. Ok? As iniciativas da Meta contra engajamento falso. Pessoal, engajamento falso aqui é um termo global. Não é só comprar seguidor, não é só comprar curtida, não é só comprar visualização. Derrubar as contas dos outros também. Isso era uma prática muito comum com o inimigo. Tipo, acontecia muito das meninas que vendiam conteúdo adulto, tá? Ia lá, tem uma e tem outra competidora. A competidora ia lá comprar esses bots e derrubava a conta. Eu vi muita gente perdendo conta aí. Gente que foi cancelado, o próprio Rica Perrone, tá? O Nego Di, perderam conta, Diego Aguiar, tá ligado? Por quê? Cara, não foi o Facebook, pessoal. Foram pessoas que não gostam dessas pessoas, compraram esse serviço aqui que não é tão caro. A última conta derrubaram por 60 mil reais, tá? A minha conta, derrubaram por 60 mil reais. Por que que não é tão caro? Porque, cara, as pessoas que eu tava mexendo eram bilionárias. Então, 60 mil reais para calar a boca de uma, da maior ameaça, do maior inimigo que você tem, acaba sendo barato, tá? Vou continuar lendo aqui. As iniciativas da Meta contra engajamento falso incluem ajuizamento de ações legais em vídeo e notificações extrajudiciais. E esta é a primeira vez que a Meta entra diretamente com esse tipo de ação no Brasil. Isso faz parte de esforços de litígio coordenados em diferentes jurisdições da empresa para fazer cumprir seus termos e proteger os usuários. Cara, eu acho que o Facebook tomou tanto processo de conta, tá? Conta caindo, que eles foram averiguar por que tinha tanta conta caindo. Entendeu? Os processos alegam que os réus violaram os termos de uso do Instagram ao fazerem uso de automação não autorizada e a lei brasileira, incluindo o que protege programas de computador e propriedade intelectual. Estamos buscando ordens judiciais para banir permanentemente os réus de usar nossa plataforma. A Meta e a Instagram LLC processaram a MGM Marketing, a Eagle Networks Eireli e seus acionistas por operarem serviços de engajamento falso chamados Insta Brasil, Insta Curtidas, SMM Revenda, Seguidores Gram, Seguidores Brasil, entre outros. Os réus promoveram a venda de falsos seguidores, curtidas e visualizações no Instagram e utilizaram automação não autorizada, os famosos painéis, tá? Esses são os painéis. Deep Web. Além disso, alguns dos serviços solicitavam as credenciais de login de usuários no Instagram. Além de entrar com duas ações na justiça, desativamos contas e enviamos notificações extrajudiciais para mais de 40 empresas localizadas no Brasil que ofereciam serviços semelhantes de engajamento falso para Facebook e Instagram. O uso de serviços para aumentar artificialmente o engajamento, como curtidas, seguidores e visualizações, é proibido por nosso termo de uso. Essas ações judiciais demonstram o nosso compromisso contínuo em proteger os usuários, fazer cumprir nossos termos de uso e responsabilidade de pessoas que abusam de nossos serviços. Então, isso aí saiu dia 11. No sábado, dia 13, minha conta voltou. Tá? Por quê? Porque parece que os engenheiros do Facebook cruzaram os dados desses painéis aqui de engajamento falso e viram que foram aqueles bots ali que derrubaram uma porrada de conta. E se eu vou até colocar minha equipe para fazer isso, minha equipe vai recuperar uma por uma das 22 contas. Então, pessoal, como é que o Ryan perdeu tanta conta? Cara,
Pessoas querem calar o Ryan. Tá ligado? Pessoas querem tirar a autoridade, a prova social que o Ryan tem. E até conseguiram, porque durante, sei lá, 1 ou 2 anos, eu fiquei com a imagem suja, aquele cara que perdeu tantas contas, que nem rede social tem, que é um fora da lei, entendeu? E agora, pouco a pouco, e eu não sei, tipo, parece coincidência do timing ser agora, tá? Depois que eu realmente tomei coragem de bater de frente, tá? Eu, sozinho, contra, cara, um exército, assim, de pessoas que, cara, querem me ver apagado. Certeza que querem me ver apagado. Senhor Flávio Augusto da Silva quer me ver apagado porque eu sou o único que sei todos os moles que ele fez, tá? E que vai gerar uma explosão gigantesca. A outra pessoa que sabia foi apagada misteriosamente, que era o Mário Schwartzman, tá? E quando o Mário... Eu tinha o acesso aos negócios que, cara, quando... E o Mário se preparou, ele viu que tinha que morrer e falou, Ryan, é contigo. Agora só eu e o Mário sabíamos, entendeu? Então, e aí eu identifiquei que, mano, as 3 últimas vezes que as contas caíram foram dias, eu fiz questão. Eu falei, ó, pessoal, vamos filmar isso aqui, vamos reportar isso aqui. Eu vou cutucar Flávio Augusto da Silva no dia de hoje, não deu outra. Acordei, a conta tava fora do ar. Tá. E a primeira vez que essa conta caiu, ele me ligou no mesmo dia. Muita coincidência, né, cara? Muita coincidência. O negócio da investigação do FBI, tá? O Mário tinha acesso a todos os documentos. Está sob minha posição agora. Entendeu? Então, agora você entende o tudo que o Ryan teve que passar durante esses anos para, tipo, se provar. Tá ligado? Porque, cara, eu durante esse tempo todo eu era o bad boy e as pessoas, beautiful people, que falam leve, saíram por cima. Pessoal, agora o couro vai comer. O nosso exército vai vencer. E já estamos vencendo. Tá ligado? Porra, ter essas 4 contas de volta depois dessa resolução do Facebook pra acabar com esse serviço de engajamento falso, foram uma puta de uma vitória. Eu ainda não tenho acesso aqui porque tá no Google Authenticator, no meu outro telefone, mas assim, eu tô muito, muito confiante de que essa conta vai voltar, tá? Ryan 3. Quer dizer, já voltou, eu não tô conseguindo usar ela, mas já voltou. É meio caminho andado, tá ligado? E esse texto aqui da diretora jurídica do Facebook, cara, foi um grande avanço, beleza? Então, se você perdeu alguma conta, vai lá no suporte, tenta recuperar, tá? No suporte, tenta recuperar, bota teus dados, telefone, e-mail, arroba, que parece que tá mais fácil agora, depois que descobriram que essas contas que caíram, Não era o Facebook jogando de vilão contra você. Não, não. Eram as plataformas de engajamento falso, com reportes às milhares. Eu tenho aqui os prints aqui. O último, o cara gastou $10.999. Colocou 100 mil de uma vez e os 100 mil reportaram. Tá? Eu tinha 340 e poucos mil na conta, 340 e poucos mil na conta, e é 100 mil de 300, é tipo 30%, que é acima daquele número para eles, opa, muito, muito reporte, a conta caiu, tá ligado? E é isso. Voltou agora, graças a Deus. E voltou 4. Então estamos na Ryan 3, Ryan 600, Ryan 700, Kobe.hb, e é só o começo. A gente vai ter 22 contas agora. E pra calar o Ryan, cara, você vai ter que ser rápido agora. Tá ligado? Estavam tentando também, através de ordem judicial, derrubar esse canal aqui. Não vão conseguir, não. E se conseguirem derrubar esse canal, a gente tem mais 5 lá. Beleza? Tamo junto. Só o começo. Direto de Moscou. Valeu.